tarde, pessoal. A gente está aqui no sul de Minas, mais especificamente em São Bartolomeu, que é um bairro de Cabo Verde. E a gente está chegando aqui na casa do bisavó da minha esposa. É uma casa com patrimônio tombado, que os parentes, familiares vêm aqui para o final do ano para aproveitar esse paraíso aqui na terra. Espero que gostem. Bom, gente, aqui está a esposa dele, dando tchau lá para nós. Aqui já está a conhecida, querida companheira Madalena. E agora nós vamos entrar então na localidade onde ele vai nos falar alguma coisa a respeito. Então, pessoal, é o seguinte, aqui está a casa, que aliás, uma belíssima casa. Foi reformada. As letrinhas que estão ali, tem uma cada janela tem uma letrinha. É um rapaz que construiu, então, Alfredo. Deixa eu só começar. Ah, lá tem um tecidinho lá, ó. Você vê pra mim aquele tecidinho lá? Lá na... Tá vendo? Tá louco, esse mundo é pequeno, viu? Você que vem aqui. Esse mundo é pequeno demais. O que vocês estão perdidos por aqui? Ó, pessoal, vocês estão vendo ali? Quem construiu essa casa chamava-se Alfredo. Então, o que ele fez? Ó, ele colocou em cada janela dessa... Ó, cameraman, Cícero. A letra de seu nome. Então, aqui nós temos o A. Aqui nós temos o L. Aqui nós temos o F, aqui nós temos o R, certo? Aqui nós temos uma criancinha brincando, olha lá o menininho, e eu vou continuar aqui que eu vou mostrar para vocês o que que ele fez, que eu achei muito interessante. Aqui está o E, ou como queira, o E, aqui está o D, e lá está o O, ou O, certo? Quer dizer que quem construiu essa casa chamava-se Alfredo. É uma casa que foi construída naquele estilo bem ainda antigo, que eu creio que não usou cimento. Dá para ver aqui pelos tijolos. Esses tijolos antigos, né? Tijolo aí de mais de 50 anos. E dentro eu estou vendo algumas portas, alguma janela, coisa nessa linha. Olha a grossura da parede. Que beleza de grossura de parede. Tá vendo? Muito bem, vamos lá. Aqui, se nós pudéssemos contar a história de tantas coisas que aconteceram nesse terreiro, né? Com certeza iríamos ficar felizes com muitas coisas boas que aconteceram aqui. Ali embaixo, me falaram que corre um riacho, mas que nunca seca aquela água que passa ali. Um belo de um bambuzal. Olha a torceira, que beleza. Olha o tamanho disso. Tá vendo que bem? E aqui, voltando do outro lado da casa, essa janela não tem o nome do rapaz, né? Porque terminou ali atrás. Uma escada. Feita em ferro fundido. Um campo de futebol que eles fizeram para a família se reunir e brincar um tempo. Você estava falando para mim, Guilherme, que eles têm aqui também um açude. Hoje, pelo que eu estou vendo, esse açude
Ficou só, por assim dizer, só o lugar, né? É. Acho que devido à manutenção, devido ao pessoal... É, mas já foi um lago que o pessoal pulava, brincava, mas... Bom, gente, tá então, seco. Quando eu falei pra vocês ali do açude, eu vou mostrar aqui. Hoje, ó, nós temos no lugar do açude esse mato que cresceu no fundo do açude, ou seja, já foi um belo do açude, que ele falou que o pessoal vinha, né? Tomar banho. Tava, tomava banho. Você chegou a pegar essa época deles fazendo isso? Não, né? Minha esposa que fazia muito, ela vinha muito pra cá nas férias quando era criança, né? Então ela aproveitava bastante aqui toda essa região de Minas, brincava pra dentro aqui da mata, não tinha medo de onça, né? Não tinha nada, escorregava nos morros. Era uma delícia, né? Hoje a gente vê que por conta do recurso da natureza tá um pouquinho mais escasso, mas ainda assim dá pra aproveitar bastante. Aí você tava falando que essas pessoas vêm, como eu no caso, eu vou ficar com vocês lá na outra casa, mas isso. O pessoal vem e se hospeda aqui. Isso. A gente vai conhecer lá dentro, tem bastante cômodos, vai ver o piso, né, todo de madeira. Bem a uma casa provavelmente com mais de 100 anos. Agora aquele carramanchão ali, ou aquele, é mais novo, né? Quando tá a churrasqueira lá. Isso, ali é mais novo, ali é o que fizeram ali, uma varandona ali para o pessoal se reunir, comer, assar carne, tem um forno feito ali com um tijolo, bem artesanal. Ali acho que tinha uma caixa d'água, né? Aqui, ó. Sim, tinha uma caixa d'água. Uma caixa d'água. Mas agora é tudo bombeado, é tudo água de poço. E tem uma caixa d'água ali pra cima também. Olha, gente, que coisa mais gostosa. Eles colocaram ali uma mesa com umas banquetinhas de concreto. Viu? Fizeram essas mesinhas ali, ó. Tudo. Colocaram uma corda aqui pro pessoal pendurar. Brincar de balanço. Brincar de balanço. Tem esse bambuzeiro enorme aqui, ó. Esse bambuzal aí é antigo, hein? É. Esse é antigo, hein? Não cai nem pra batatinha, né? Lá na minha chácara eu tive o privilégio de Deus me dar uma moita dessa aí. Eu até tava comentando com a Madalena de a gente fazer alguns móveis. Baseado no que a gente já viu na internet, alguns móveis, porque esse bambu é um bambu muito especial, tá vendo? Ó, dá pra ouvir o riacho correr, né? Dá sim. Então, e não tá longe, né? Não, aqui pra baixo. Então aqui pra dentro da mata você consegue, quando a minha esposa era pequena, ela ia muito visitar as outras tias que moram num bairro um pouco mais próximo aqui, mas ainda assim distante, ia tudo por dentro aqui da mata, cortando, chegava lá tranquila. Hoje a gente faz o caminho de carro, né? Então hoje já não tem mais essa trilha assim tão fácil, né? Mas ainda é um lugar muito... Você consegue encontrar essa paz de espírito. Já tem, né? Longe da balbúrdia da cidade, né? Da loucura da cidade. É. Pra cada provinho, o riacho tá bem perto mesmo. Ah, o açude secou bem, ó. Olha, gente, eu fico imaginando, pessoal, como que deveria ser isso aqui quando nesse lugar aqui tinha um açude, viu? Eu fico imaginando como deveria ser muito bom. Devia ter muito peixe, porque na linha que eu estou aqui, se nós colocarmos uma linha horizontal no nível, vai dar uns 5 a quase 10 metros de altura. Sim, sim. Em relação lá ao fundo, né? E ele estava falando sobre um riacho e eu sou curioso. Eu vou dar uma entrada aqui na mata pra gente poder registrar para vocês. Você vê que apesar do calor tudo, você vem aqui é muito mais fresco porque é muito arborizado, né? Essas coisas que a gente não vê na cidade porque se mata muita árvore, derruba muito. Uma coisa que eu tô vendo aqui, quem conhece isso aqui sabe, isso aqui é palmito. É de palmito. E tem bastante pé de palmito aqui, né? Tem o riachinho aqui embaixo. Pode ver que tem a tubulação que puxa água direto da fonte para distribuir para as casas, né? Ah, eu tô vendo lá embaixo, tem mangueira. Isso. Verdade, isso é tudo distribuído, né? Olha as mangueiras lá embaixo. Isso quer dizer que da onde ela está puxando deve estar o quê? Alguns quilômetros aqui, algum? Vem lá do alto, da serra? Sim, vem do alto. E aqui já é alto, né? Indo mais para... Pra frente aí da onde você tá filmando é um pouco mais alto mesmo. A gente tem algumas cachoeiras aqui da região que a gente não teve a oportunidade de conhecer porque se tornaram lugares
que está abandonado, então acaba ficando perigoso você escorregar numa pedra, então já não tem mais esse objetivo para o pessoal aproveitar. Mas tem, dizem que tem cachoeiras bonitas aí de até 10 metros de queda. E fora a diversidade de pássaros que você vê, às vezes você vê alguns macacos, né, passeando por aqui, tucanos, onça, né, tudo depende aí do horário do dia, tudo. Mas é muito bom estar aqui, viu? Só esse barulhinho d'água ali dá um sono. Uhum. É uma paz demais. Olha que pegada aqui. Olha, Madalena, a estrutura desse bambuzal. No calor muito forte, quem gosta de se esconder aqui nesse meio é cascavel. Madalena já passou aperto com cascavel, viu? Olha que beleza de bambu. Ali tem até um ninho. Algum pássaro fez um ninho ali, ó. Tem um buraquinho ali, ó, ninho. O pessoal tá se reunindo ali, ó. Eles vão preparar já o almoço, né? Cada família traz um tanto. Eu acho que vai ter hoje aqui o quê? Umas cento e poucas pessoas, não vai? Umas cento e pouquinhas. Umas cento e poucas pessoas. Eu já mostrei para vocês ele em outra gravação. Mas um detalhe eu não mostrei, vou mostrar agora. Minha esposa viu, aliás, viu não, não foi ela que viu. Foi que alguém falou, ó, naquele bico ali, ó. O construtor colocou, olha lá, um rosto, tá vendo? De maneira que o capote, que é a telha lá em cima, forma um tipo de um chapéuzinho nele. Pra vocês verem melhor agora, ó. Essa casa tem história. E o pessoal tá com a intenção de fazer um museu aqui, né? O pessoal tem ideia de fazer um museu aqui, né? Sim. Eu e o Guilherme, a esposa dele e a minha, nós temos que ir embora mais cedo, porque nós temos compromissos hoje. O Guilherme precisa trabalhar. O pessoal já tá aqui, gente, ó. Começando a preparar. Como é que vai? Bem, tá? Bem, graças a Deus. Aqui. Feliz ano novo, viu? Feliz ano novo pro senhor também. Esse aqui é um senhor que mora também na cidade de Limeira. Tive o privilégio de conhecer hoje. Esse aqui eu não conheço. O senhor tá bom? Bem, você? Bem também. Eu moro em Limeira. Também mora em Limeira? Cunhado. Mais um limeirense aqui. Tem alguns limeirenses aqui dessa vez, né? Tem mais limeirense aqui. Então, eles já estão preparando aqui para a festa. Preparando abacaxi aí. É, preparando abacaxi. O resto, o pessoal tá lá dentro da casa. Essa mesa que vocês estão vendo agora, e os bancos também, foram feitos com madeira daqui mesmo, da região, tá? Não é que derrubaram a árvore para fazer a mesa, mas foram árvores que caíram. O proprietário, ele não admitia derrubar uma árvore. Tanto é que vocês vêem na filmagem aí todo esse verde maravilhoso, que já era dele, era costume dele. E aqui nós temos em algum lugar que eles não admitiram de forma nenhuma que fosse pintado, como ali, por exemplo, ó, tem palavras ali que está sendo guardada, como lá também, ó. É. Ó, ali tem, por exemplo, a anotação do dia 23 de fevereiro de 1841? Acho que é 1941. Ali. Era Valzira. Era. Valzira, que é minha bisavó. E aqui tá escrito o que eu não tô entendendo? Nesse era aquela parede que tá lá. Só que como eles rebocaram, eles foram quebrar pra fazer? Posso falar? Eu até preciso que a senhora fale. Fala, tia.
eles quebraram e acharam essas debaixo da pintura. Aí eles tiraram aqueles pedaços e foram deixando. Ah, então isso aí estava escondido, na verdade? Estava escondido, porque com o tempo eles foram na casa. E foi descobrindo. Aqui dentro é tudo que tem. Ah, entendi. Aí em cima daquele que estava escrito, eles passaram. Ali tem mais uma anotação também. Aqui nós temos um quarto. É, mais um quarto. Um quarto aqui. Eu não sei quantos anos, uns 100 anos essa casa tem, né? Foi o que eles me falaram, 100 anos. Mais de 100 anos a casa. É, mais de 100 anos. Então, mais um quarto, vamos seguindo. Aqui tem outro, Guilherme? Tem outro aqui, ó. Do quarto aqui que eles recebem as pessoas aqui, então tem beliche, tem tudo. Também tem anotação pela parede. Ela tá limpando aqui, gente, eu tô atrapalhando. Aqui, ó, mais uma anotação. Aqui vocês vão ver certinho, gente. Vocês vão ver certinho aqui. Por quê? Dá pra você ver, parece que tem um quadro, ó, o reboco novo. E a parede antiga é essa parede aqui. Lógico, a gente sabe que tem uma data ali de 1944, dia 9, aí em cima, dia 9 de... Parece que é maio? É, não dá pra ver o restante. Não dá pra ver o restante, né? Embaixo é dia... alguma coisa de 8, de 9, não dá pra ver o resto. Aqui parece uma igreja. Aqui parece uma igrejinha, dá pra vocês repararem ali. Então isso aqui é uma... eles preservaram, né? O estuque antigo. Tem mais aí? Eu só vim acender a luz. Ah, tem outra aqui. Outra anotação aqui. Tem um fio, deixa eu tirar esse fio aqui. Conce... não dá pra entender. Pinda... deve ser Pindamonhangaba, não sei. Pedro Rodrigues dos Reis... outra vez em cima. Saudade. Agora deu saudade mesmo, hein? Tá marcado saudade ali. Muzambinho. Dezembro de 1943. Aí alguém escreveu saudação. Saudação com dois S A I M. São pessoas humildes, então. A saudação, mas deu pra entender que é saudação. Puxa vida, que chique. Lado da porta. Lá de cá tem outro? Tem outro aqui, ó. Saudade do dia 29 de 1943. Não colocou, é, saudade do dia 29 de, não colocou mês de 1943. Fantástica a ideia de guardar isso, né? De preservar isso. Nós temos agora aqui outro quarto. Tudo saindo da sala, gente. Posso entrar? Pode, tranquilo. Ah, já tem gente aqui. Ah, que beleza. Aí. Tem criança, tem gente navegando na internet. Tem uma modelo encostadinha ali, ó. Vamos vir, vou continuar pra cá. Acender a luz tá esteja já. Aí será que tem alguma coisa? Tem. Tem? Um quarto menor. Um quarto menor. Ah, tem. Tem aqui, ó. Tá marcado que 12 de março de 1959. Escreveram aqui, banana dia 2 de dezembro, talvez botaram a banana para madurar. Marcado, embaixo está marcado galinha. Ah, a senhora achou, pai? É, dia 18, mataram, acho que é. É. Alguém anotou que matou galinha nessa data. Tem mais outra ali. E aqui nós estamos explorando e só vendo as bênçãos que foram deixadas por eles. 16, deixa eu ver lá mais perto, se eu consigo ler. Alguma coisa, gente, de capado, 16 de alguma coisa lá, não dá pra entender. Capado. Capado refere-se a porco, né? É. A porco. E o senhor, gente, o senhor falou o que pra mim? Lá embaixo? O senhor falou, tio, pra nós? Lá debaixo do porão tem coisa escrita. Tem coisa escrita também? Tem. Ah, vamos dar uma chegadinha bem que a gente consegue. No barrote assim. Tenta. 2006 foi na época que nós reformaram a casa. É. Vamos descer lá. Vamos continuar. Oi, tudo bem? Bom, gente, agora nós estamos
no porão. E nós temos uma data aqui, ó, 14 de 12 de 94, no Lúcio. Com certeza foi a pessoa que trabalhou na reforma pelo seguinte, ó. Não tem como esconder que eu já filmei. Foi colocado aqui uma extensão da casa. Quer dizer que a casa original terminava lá em cima, naquela parte que eu tava. Dá pra vocês perceberem que na reforma da casa foi feito essa parte aqui, ó. Mas olha só o tamanho dos tijolos, pra vocês verem a parte... Ah lá, tá vendo? Olha os tijolos. Eu vou até tentar entrar um pouco mais, vocês merecem. Aqui, ó. Alicerce de pedra. Depois começa então os tijolos. E as vigas de madeira, que com certeza são todas madeiras de lei. Olha a grossura daquela viga ali. Tá vendo? Eu vou entrar aqui. Eu vou entrar, vocês merecem mesmo. Eu tô um pouco apertado aqui, mas eu passo. Sujo roupa, depois eu lavo de fim de papo. Vamos lá. Olha aqui. Olha a grossura dessa madeira. Que passa. As pedras aqui. Que beleza. Aqui tem um ninho que eu creio que deve ser de beija-flor. Ele que faz ninho assim. Deus que me abençoe que eu não encontre cobra aqui embaixo. Tem aqui um ninho. Eu acho que é de beija-flor mesmo. Aqui tem outras... Outra parte do alicerce, né? Tudo pedra. E ali o que parece ser ninhos, mas eu não tenho certeza. Um machado guardadinho aqui. Olha só, gente. Olha o tamanho desses tijolos. E uma saidinha aqui, ó. Que visão maravilhosa. Correto? Eu vou entrar em outro lugar. Onde tem essas janelas aqui, portas. Que também fazem parte da casa. Com certeza, eu creio que foi retirada. Talvez de outra casa e foi trazido para cá. Mais pedras e os tijolos. Agora, aquela viga que eu mostrei para vocês que eu estava ali, olha só como ela foi lavrada. Deve ter sido usado ixó, machado. Eu só não sei quantos homens foram necessários para colocar essa viga aqui, debaixo do assoalho. E também o trabalho que eles tiveram para o assentamento daquelas pedras. Ok? Eu vou tentar entrar aqui. Aqui tem mais... Olha só, gente, que coisa maravilhosa. Olha bem aquela viga ali. Tem embaixo aqui morcego. Olha só, gente. Que coisa fantástica. Olha o cruzamento ali na frente. Deixa eu tentar, tô com a mão só. Olha o cruzamento daquelas madeiras. Olha. Várias casas de marimbondo. Tá bem úmido aqui embaixo. We'll be right back.
Thank you.